Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Criminalidade preocupa a população paraense. O Tribunal Regional do Estado do Pará divulgou as estatísticas sobre o fim do prazo de recadastramento biométrico. As novas regras para o transporte escolar. Conheça a educação em tempo integral. Universidade Federal do Pará define novos padrões de qualidade para o açaí. Sistema ajuda a população a recuperar celulares furtados ou roubados. Pilates ajuda na vida saudável. E na entrevista de hoje, vamos falar sobre adolescência. Hoje é terça-feira, 27 de março, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando do quadro de violência aqui no Pará. A cada dia, os casos de criminalidade tomam conta dos noticiários e redes sociais, principalmente de quem vive aqui na capital paraense. E para ter a dimensão dessa violência, nos 8 primeiros dias deste ano, o Pará registrou 31 casos de homicídios a mais do que no mesmo período de 2017. A violência é reflexo de diversos problemas sociais e expõe uma realidade preocupante. É difícil não conhecer alguém que tenha sido assaltado nos últimos meses no Pará, ou não ter ouvido alguma história de assassinato ou execução na capital paraense. Se você for morador da periferia, essa estatística pode ser ainda maior. Para cada morte de policial militar, você pode conferir, isso é estatístico, 10, 12 pessoas vão morrer nas periferias de Belém. A chacina de Belém não me deixa mentir. E quais são os resultados práticos dessa investigação? A gente ainda não tem. Eu não acredito numa política de segurança pública de curtíssimo prazo. Repressão. Repressão, ela vai na contramão de um Estado de Direito. O que caminha junto com o Estado de Direito é melhoria das condições de cidadania. E isso é uma questão que envolve médio e longo prazo. Somente nos primeiros 8 dias deste ano, o Pará registrou 118 mortes violentas. Os dados são da Secretaria de Segurança Pública e trazem outra informação assustadora. Mais de 87% destes casos apresentavam características de execução. As pessoas que são mortas encapuzadas, aí um morre no telégrafo, outro morre na BR, outro morre no Tenoné, invadiu a casa e ninguém viu. A população sabe. A população sabe quem é, mas a população não vai falar. Ah, foi o fulano, foi o cicrano, foi o beltrano. Por quê? Porque é a cultura do medo. E aqui nesse ponto a gente começa a desenvolver um conceito que não é meu, mas que é muito apropriado para Belém, que é a história da Fobópole. Belém é a cidade do medo. Ou seja, a polícia não toma uma atitude que deveria tomar, vai lá, apura efetivamente, prende quem tem que prender, o cara vai lá e cumpre a pena dele. É isso que se espera. Mas as forças não atuam e abrem espaço para que a milícia possa atuar. A grande maioria desse tipo de execução está diretamente ligado ou à milícia, ou tráfico de entorpecente, ou disputa por território. Ou seja, o Estado não está fazendo a parte dele. Quando a gente fala de Estado, é preciso entender que o Estado do Pará, ele tem o comando das polícias civil e militar, mas o município tem o comando da Guarda Municipal. E aí uma sugestão. Que se faça a integração maior entre a Guarda Municipal e as polícias para se definir melhor qual papel cada uma delas vai ter. Porque quanto maior for a presença desses agentes de segurança pública nas ruas, mais nós vamos nos sentir tranquilos. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública do Pará, em 2017, a Polícia Militar realizou, só na região metropolitana de Belém, mais de 11 mil operações com a apreensão de 214 armas de fogo. Ou seja, a média é de uma arma apreendida a cada 2 dias. Para o estudioso, táticas ostensivas e policiamentos são importantes. Mas o problema da violência no Estado é bem maior. Eu preciso entender que o combate ao tráfico de entorpecentes deve ser uma coisa muito séria e feita com muito critério. Eu preciso entender que o combate à milícia tem que ser feito. Os crimes patrimoniais assolam Belém. Belém é uma das cidades mais inseguras do Brasil. Então você vê Rio de Janeiro, você vê Natal, mas Belém não é diferente. Aí surgem umas teorias. Exemplo, vamos chamar a Força Nacional de Segurança para intervir em Belém. Eu vou te falar, eu até sou a favor, desde que a gente faça o dever de casa. Porque senão a Força Nacional vem para cá, passa 6 meses aqui, vai sitiar Belém, quando eles forem embora, a criminalidade volta a tomar conta. As casas penais, elas são hoje o local dos grupos organizados de tráfico de entorpecente. Para você ter uma ideia, nós temos hoje aproximadamente 9 mil vagas para 16 mil presos.
E boa parte deles, eles acabam fazendo parte de algum grupo criminoso, alguma organização criminosa que estão comandando as ações aqui fora. Nós perdemos o controle das ruas, nós perdemos o controle das casas penais e, acima de qualquer coisa, o que a gente precisa não é só de polícia nas ruas, é de aumento de cidadania. Quanto mais as políticas públicas chegarem em todas as regiões, em especial na periferia, onde a carência é muito maior, menor vai ser o índice de criminalidade. E ainda falando sobre violência, em meio a tantas notícias sobre a própria violência, a comunidade do Conjunto Paulo Fonteles foi às ruas na noite desta segunda-feira em uma longa caminhada pedindo paz e principalmente fazendo um apelo aos líderes da segurança no bairro da Cabanagem, aqui em Belém. A caminhada foi pacífica e formada por moradores da área, seus familiares e representantes das igrejas próximas. O início da caminhada foi na última rua do conjunto e seguiu até um outro conjunto localizado na Avenida Augusto Montenegro. O Manifesto Pacífico foi formado por representantes de igrejas católicas e evangélicas e foi mobilizado também pelos moradores, em sua maioria vestindo branco e carregando uma faixa com os dizeres "Nossa comunidade pede paz". A criação de empregos em fevereiro teve o melhor resultado em 4 anos. Os dados são do Ministério do Trabalho e, segundo o órgão, o setor que mais empregou no mês passado foi o comércio. O mês de fevereiro seguiu a tendência positiva de janeiro, quando foram abertos 77.800 novos postos de trabalho no país. Os números são superiores em relação aos mais de 35 mil empregos gerados em fevereiro do ano passado e correspondem ao melhor resultado desde o ano de 2014, quando foram abertas 260.823 vagas no mesmo período. Ao todo, 15 estados e o Distrito Federal registraram saldo positivo na criação de empregos. Os melhores resultados, em números absolutos, ocorreram em São Paulo e Santa Catarina. Entre os estados que tiveram redução nos postos de trabalho estão Alagoas, Pernambuco e Rio Grande do Norte. O Tribunal Regional do Estado do Pará divulgou as estatísticas sobre o fim do prazo do recadastramento biométrico, que terminou na última sexta-feira, para Belém e mais 10 municípios paraenses. Segundo a presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Pará, Célia Pinheiro, 80,06% do eleitorado de Belém realizou o recadastramento biométrico. Nós atingimos o percentual considerado como meta pela Justiça Eleitoral e estamos agora com os trabalhos internos para que possamos apurar e fechar acerca do cancelamento dos títulos eleitorais daqueles eleitores que não compareceram nesse período do recadastramento biométrico. Para as eleições 2018, o Tribunal Regional do Estado do Pará conseguiu atingir 54 municípios que estão aptos a realizar um pleito através do sistema biométrico. Todos esses municípios somam quase 3 milhões de eleitores, o que corresponde a 52% do eleitorado paraense. Mas ainda faltam cerca de 200 mil eleitores. Essas pessoas ainda terão uma segunda oportunidade para reativar os títulos. A partir do dia 2 de abril até o dia 9 de maio, esse eleitor faltoso deve comparecer à Justiça Eleitoral para regularizar a sua pendência junto à Justiça Eleitoral e se tornar apto a votar nas próximas eleições. O primeiro município a utilizar o sistema biométrico no Pará foi Capanema. No total, até o dia 23 de março, 31 municípios realizaram o cadastramento. Até o final de abril, o tribunal ainda fechará mais 17 municípios com a revisão obrigatória. Faltarão, a partir de novembro desse ano, 90 municípios. E é um esforço muito hercúleo, posso dizer assim, porque o estado do Pará tem características muito peculiares de logística. Temos locais que distam de 3 dias do próprio município, da sede do município. Estamos agora trabalhando, por exemplo, em revisão de Chaves, no arquipélago do Marajó. Só em Chaves nós já passamos por 40 ilhas. Então, assim, há uma dispersão muito grande do eleitorado no estado, de dimensões grandes, continentais, como se diz aí de forma clichê, mas que trazem grande dificuldade para esse cadastro. E o tribunal, ele busca paulatinamente vencer essa dificuldade cadastrando seus eleitores.
O eleitor paraense deve comparecer aos postos de atendimento para exercer seu direito à cidadania. Ele precisa, a gente entende que o eleitor precisa participar. É só dessa forma que o eleitor pode pleitear, pode buscar alguma mudança para a sua cidade ou para o seu estado ou para a sua vida. A adolescência é o período de transição entre a infância e a vida adulta, caracterizado por impulsos de desenvolvimento físico, mental, emocional e social. Um período que muitos pais sofrem com mudanças de comportamento dos filhos. E para falar sobre essa fase da vida, Larissa Cristina conversa com o psicólogo Nelson Vieira. Não é isso, Larissa? É isso mesmo, Marcos. Na entrevista de hoje, a gente vai tentar esclarecer melhor essa nova idade. A adolescência que ganhou aí cerca de 5 anos a mais. São cada vez mais jovens e adolescentes no Brasil inteiro. Para essa entrevista de hoje, eu recebo aqui no estúdio o Dr. Nelson Vieira. Ele é psicólogo e vai explicar um pouquinho para a gente sobre isso. Se você tiver alguma dúvida, quiser participar da nossa entrevista, você pode enviar uma mensagem para o nosso WhatsApp. O número é 98802-3444. Dr. Nelson, obrigada pela sua presença aqui. Imagina, eu que agradeço. A gente pode começar entendendo, quando a gente fala de adolescência, é uma fase crucial na vida de qualquer ser humano, é uma fase aí muito complexa, cheia de mudanças. O que é essa adolescência? Então, a adolescência, ela é uma fase da vida em que ela é marcada por diversas mudanças nos aspectos biológico, social. No biológico, por conta da puberdade, a descoberta da sexualidade, o corpo está mudando. Nas meninas aparece a primeira menstruação, que antes vinha em torno dos 15 anos, hoje já vem por volta dos 12 anos de idade, isso se não antes em alguns casos. O acesso à informação, à tecnologia, acaba apressando um pouco essa puberdade, mesmo nos meninos que têm a curiosidade e que quer queira, quer não, numa pesquisa, tem acesso, por mais que tenham os bloqueios por parte dos pais, esse acesso à informação. O social, porque existe aí uma ânsia muito grande deles se virem autônomos em relação ao controle e ao comportamento dos pais. No entanto, hoje em dia, eu já não sei, aí é uma coisa para se pensar realmente, que eles estão cada vez menos autônomos, embora seja a ansiedade deles por essa autonomia em relação ao comportamento dos pais. Então, eles acabam se libertando um pouco mais tardiamente em relação à outra geração, no caso, as nossas, por exemplo. E são comportamentos, Dr. Nelson, como esse que fizeram, que a gente pode avaliar, que fizeram aumentar tanto a idade da adolescência? Esse estudo que foi feito na França constatou isso? Então, o que é que acontece hoje em dia? Eu não sei se só o aspecto tecnológico que acaba impactando. Como eu te falei, tem o social, o biológico e o psicológico. Então, são três fatores imprescindíveis que acabam influenciando no comportamento do jovem e do adolescente. Mas o que é que acontece hoje em dia em relação ao que acontecia anteriormente e por que esses 5 anos a mais? Ora, a gente não sabe exatamente se o mundo se tornou mais violento ou se nós, por termos mais acesso à informação, acabamos vendo mais violência do que se via há algum tempo atrás. E com isso, os pais acabam se tornando superprotetores, de levar o filho na escola, buscar o filho na escola, levar o filho para o inglês, trazer o filho do inglês, com medo justamente deles serem vítimas dessa violência desenfreada que muitas vezes se vê por aí, e aí entra uma questão de política pública que acaba impactando nesse comportamento social. E que não é só isso também, existe aí um fator cultural, porque os pais que cresceram na década de 80 tinham que se virar como dava, com uma escassez de recursos, com escassez de informação, então eles acabavam tendo que trabalhar duro para poder conseguir alguma coisa, porque os pais eram um pouco mais distantes, porque os dois tinham que trabalhar fora, ainda tinha isso. Hoje em dia, você trabalha de dentro de casa, acessando o computador. Então, os pais estão mais próximos, por sua vez, têm uma relação mais, mais democrática com o filho. Os pais e os filhos compartilham hoje das mesmas músicas. Mas o que era para ser bom, de repente, eu não sei até que ponto isso foi tão bom assim, porque essa proximidade, por sua vez, acaba quebrando
a questão da hierarquia, do respeito em relação aos pais e da autoridade, por sua vez. Com certeza, isso também está muito em discussão hoje. Agora, doutor Nelson, o estudo ele também aponta alguns fatores biológicos, por exemplo, nas meninas, que a menstruação tem vindo cada vez mais cedo, antes dos 14 anos, e sim aos 12, aos 11, até aos 13 anos. O que a gente atribui também isso? As meninas estão se tornando mulheres cada vez mais cedo, seria isso? Estão. Não apenas em relação a esse apelo sexual que é feito hoje pela grande mídia de massa, não apenas a mídia de massa, mas elas, como eu falei anteriormente, por ter acesso à tecnologia, à informação de uma maneira geral que no nosso tempo não tinha. Antigamente se colocava uma televisão na sala, ó, vamos colocar só a televisão na sala, que era o momento em que a família se reunia, assistia a TV, até um determinado horário o filho tinha que ir dormir, né? Hoje a programação ela está cada vez mais tarde, reparou? Então o que é que acontece com isso? E outra, se você diz, olha, não tem a TV hoje, coloca as crianças no quarto, ela consegue assistir tudo o que ela veria na TV, ela consegue assistir do smartphone dela. Então não tem para onde correr. As crianças elas têm acesso à informação e isso acaba acelerando a questão da puberdade, né? A menarca ela aparece um pouco mais cedo também, principalmente por conta do aumento de peso corporal, sabe? E esse peso corporal, por sua vez, se dá por conta de uma condição melhor que a gente tem de alimentação e de saúde do que se tinha há alguns anos atrás. Então, são fatores biológicos e, como você pode ver mesmo, o social influenciando no aparecimento da menarca, ou seja, a criança, a menina, ela já começa a menstruar um pouco mais cedo, também por conta desses estímulos. Nós percebemos aí a complexidade de se falar de adolescente no mundo de hoje. E o que a gente pode notar, principalmente para quem tem criança em casa, a criança de hoje é o adolescente de amanhã. Ou seja, como os pais podem tratar bem, educar bem seus filhos para poder enfrentar essa fase que vem pela frente e agora que é cada vez mais tardia, né? Demora cada vez mais, na verdade. Muito boa a sua pergunta e muito providencial. Por quê? Porque nós pais, muitas vezes, acabamos retardando o amadurecimento dos filhos por um motivo muito, muito importante, que é a superproteção, como eu já te disse, e muitas vezes a gente não dá para a criança só o necessário, a gente dá o que a criança quer, e isso é um erro crucial. Ou seja, tudo que a criança vê, ela quer, o pai vai lá e dá. Aí o que é que acontece com isso? A criança, ela não tem a experiência que deveria ter, segundo grandes estudiosos na área da educação, a experiência da frustração, que é muito importante para o amadurecimento dessa criança. Como ela não tem o acesso, como ela não tem a experiência da frustração, porque tudo que ela quer, papai dá, tem a questão do conforto, tem a questão da superproteção. Outra, é importante você dar carinho para a criança. Carinho, amor, respeito, atenção, é muito importante. Mas não pode perder de vista a questão da disciplina, que muitas vezes acaba sendo relegada. E aí o pai acaba indo fazer coisas que o filho deveria fazer e ele acaba tomando o lugar do filho para fazer as atividades que ele deveria fazer. E aí, ao invés de criar um comportamento mais maduro e responsável em relação às atividades dele, ele se acostumou que alguém vai fazer no lugar dele. E aí, isso acaba retardando mais o amadurecimento quando ele chegar na fase da adolescência. Por quê? Ele vai achar que como o papai dava tudo o que ele queria quando ele era criança, consequentemente, a sociedade tem que dar um emprego para ele, tem que aceitar o comportamento negligente dele em relação ao trabalho. Se ele chega atrasado, é obrigação da empresa de compreender por que ele chegou atrasado. Se ele precisa fazer um esforcinho a mais para conseguir alguma coisa a mais, ele se torna uma pessoa de direitos. O que é que eu vou ganhar a mais em relação a isso? Só que aí veio um outro fator, com essa reforma trabalhista, tudo praticamente mudou, as relações mudaram, e esse jovem ele vai sofrer um pouquinho mais para poder alcançar essa independência, para poder entender que boa parte das conquistas dele dependem somente dele e do comportamento dele. Hoje, as empresas elas demitem muito pouco por uma questão de competência e muito mais por uma questão de comportamento. E esse comportamento vem da onde?
vem de casa, de quando a gente está lidando com os filhos. Então, essa proximidade, ela é realmente importante, sabe? Esse diálogo com os filhos é realmente importante, e esse diálogo, ele acaba sendo um pouco mais aberto, porque alguns anos atrás, os pais não falavam sobre sexualidade, não falavam, determinados assuntos eram tabu. Hoje, a gente já sente, a gente já conversa sobre sexualidade, a gente já conversa sobre música. Como eu te disse, pai e filho compartilham hoje do mesmo estilo musical. Eu, Deus me livre, falar em música com meu pai era uma coisa impensável, né? Só que o que é que acontece com isso? Existem limites que precisam estar bem claros na relação, que é a questão da hierarquia, porque senão teu filho vai acabar te tratando como se fosse o coleguinha da escola. Ele vai acabar te tratando e discutindo contigo como se você fosse alguém, assim, sem dar a menor importância para a questão do teu grau hierárquico. Então, é importante estabelecer os limites, mesmo nessa proximidade com o filho, para que ele entenda que você é a autoridade. E isso só vai ser possível se forem estabelecidos limites claros e se você conseguir dosar amor, atenção, carinho, com uma boa dose de disciplina. Aí a criança vai crescer entendendo um pouco, entendendo bem essa relação. Com certeza, a educação é sempre a base de tudo, de qualquer relação humana. A gente agradece a sua presença aqui, doutor Nelson. Espero que a gente possa continuar falando. A gente sabe que é um tema complexo, que exige muito e que vale super a pena para todos os pais. Mais uma vez, o nosso muito obrigado. Se você gostou dessa entrevista ou ficou ainda com alguma dúvida, você pode enviar um WhatsApp para a gente. O nosso número é o 98802-3444. A gente caminha para o doutor Nelson e ele responde para você. Marcos, agora eu volto com você. Obrigado, Larissa. Obrigado, Dr. Nelson. O Departamento de Trânsito do Estado do Pará cancelou mais de 26 mil carteiras nacionais de habilitação nesta segunda-feira. A medida foi publicada no Diário Oficial do Estado e preocupou milhares de paraenses. Muitos tiveram dúvidas sobre como e onde saber sobre a situação atual de suas habilitações. A única opção oferecida pelo DETRAN é a verificação direta no próprio site do Diário Oficial do Estado. Na edição online do informativo desta segunda estão todos os nomes dos condutores que tiveram suas licenças canceladas pelo órgão. As carteiras foram bloqueadas após a realização da Operação Gaslésia, iniciada em 2015. A operação é uma ação conjunta do DETRAN, Polícia Civil e Ministério Público do Estado do Pará, que desarticulou o esquema de fraudes. Esta é a etapa de conclusão do processo administrativo especial de cancelamento de carteiras fraudulentas. E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. É só enviar sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp. Número é o 98802-3444. Aí você informa o seu nome e a sua cidade. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição. Universidade Federal do Pará definiu novos padrões de qualidade para o açaí. Sistema ajuda a população a recuperar celulares furtados ou roubados. Pilates contribui para uma vida saudável. Voltamos com o Nazaré Notícias e agora vamos falar de educação. A educação em tempo integral tem como objetivo estender a permanência dos alunos dentro da comunidade escolar. Além de disciplinas do currículo básico, existem outras atividades ligadas a artes ou aos esportes. Jailine é aluna do segundo ano do ensino médio e fica na escola em tempo integral. O ensino integral, né, é uma coisa nova que está sendo tratada aqui no colégio. Então, assim, ano passado, quando foi dito, todo mundo ficou meio na dúvida, meio inseguro, mas a gente está vendo que está tendo resultado, a gente está vendo que é mais oportunidade de estudo, são mais horas de estudo. É uma coisa assim que a gente espera que tenha consequência de passar uma faculdade de medicina numa universidade pública, independente de ser escola pública do governo, onde a gente sabe que no país em que vivemos existem todos os problemas. Algumas escolas já contam com o novo método de ensino. A escola funciona em tempo integral desde o ano de 2017. Né? A comunidade aceitou
os professores, os pais e com toda essa infraestrutura necessária, principalmente dos recursos humanos, é que a gente precisa fazer com que a escola realmente funcione, dê vida, né? Os estudantes estranham inicialmente o longo período dentro do colégio. Uma coisa nova aparece na vida das pessoas, assim, de repente, mas eu fiquei assim, vou estudar porque realmente aqui é uma boa escola. Não sabia de nada, fiquei um pouco insegura, mas a partir do momento que eu comecei a estudar, ver que poderia ser uma oportunidade melhor para a minha vida, ter mais tempo sem precisar fazer cursinho, precisa ter um ensino de graça aqui no colégio. É uma adaptação que requer grandes desafios, porque eles não têm esse costume, né, da carga horária estendida. Então eles entram às 7h30 na escola, saem às 17h, tem dois intervalos e um horário de almoço. Então tudo isso faz com que ele realmente tenha que fazer uma readaptação do seu horário. Cerca de 21 escolas na capital paraense passaram a oferecer o ensino em tempo integral. A proposta de os alunos passarem mais tempo dentro das salas de aula faz parte dos programas do Ministério da Educação para melhorar o ensino público no país. A procura por uma vaga em turmas de tempo integral são grandes. Ano de 2017, nós tivemos 7 turmas de primeiro ano, em torno de 280 alunos. 2018, o tempo integral avançou, não é? São 12 turmas, 6 de primeiro e 6 de segundo, com o número duplicado, no caso, né? 480 alunos. A evasão escolar é um dos pontos trabalhados pela escola. O desafio é tornar a escola realmente uma escola de conhecimento significativo. E para isso, precisa ter diversidade, não é? Da forma da ação pedagógica do professor. Então, eles têm a aula de educação física, as oficinas, não é, complementares, as aulas de arte, enfim, oficinas nos laboratórios, parcerias com as universidades, a universidade com o projeto, tanto as universidades públicas quanto as, né, privadas, com projetos dentro da escola, o aluno indo até a universidade e a universidade vindo até a escola. Então, não sentem passar, né? O tempo passa rápido mesmo, porque é muito dinâmico, o processo é dinâmico. O método de ensino é absorvido de forma positiva pelos alunos. Para mim, particularmente, é uma ideia nova, né? É difícil a gente no começo, para a gente se adaptar. Porém, com o tempo, a gente vai aprendendo e, consequentemente, traz mais benefícios para a gente estar aqui mais tempo na escola. Questão de aprendizagem, de comunicação com as outras pessoas, em relação ao nosso desenvolvimento social com as outras pessoas. É essencial na medida em que ele promove a vida cidadã. Essa vida que eles vão precisar ter um projeto e que eles poderão resolver as suas vidas, né, de acordo com os ensinamentos que eles estão aqui promovendo. Eles constroem conhecimentos a partir das suas realidades e isso ajuda realmente para que eles tenham uma formação de qualidade, um ensino mais eficaz e eficiente para a vida deles. O maior complexo de feira livre da América Latina, o Vero Peso, completa hoje 391 anos e uma programação especial foi preparada para os feirantes e para o público que visitar o local até amanhã. A programação de amanhã começará com uma ação de saúde para os feirantes. Entre as 8 da manhã e 1 da tarde, eles poderão realizar testes rápidos de ST-AIDS. Também haverá emissão para 50 carteiras de trabalho. Pela tarde, às 3 horas, a avaliação e orientação nutricional será dada aos feirantes e ao público. No mesmo horário, também haverá uma palestra sobre como atender melhor ao público. E agora vamos falar de meio ambiente e das sanções sobre a hidro em Barcarena. As ações emergenciais deverão ser desenvolvidas pela empresa norueguesa Hydro a fim de diminuir os danos e os riscos ligados à operação da refinaria de alumina Hydro Alunorte em Barcarena, no nordeste do Pará. As ações propostas estão em um termo de compromisso de ajustamento de conduta enviado pelo Ministério Público à empresa na última sexta-feira. Os integrantes da Força-Tarefa do Ministério Público Federal e Ministério Público do Estado do Pará, para o caso, comunicaram à empresa que aguardam resposta a tempo de o termo ser assinado ainda nesta última semana de março.
Se o TAC for aceito pela Hidroalo Norte e não cumprido, a empresa estará sujeita a multas diárias de R$1 milhão, conforme consta no documento. Você sabe a procedência do açaí consumido na sua casa? Técnicos e pesquisadores da Universidade Federal do Pará definiram novos padrões de qualidade para o fruto, resultados obtidos ao longo de 20 anos de pesquisa. José Dantas mora na região das Ilhas de Belém e utiliza a venda do açaí como forma de obter renda. Para ele, o fruto consumido em casa é de boa qualidade. É muito bom o açaí, porque desde nascido e criado lá, nós nunca tivemos nenhum caso de doença na família, nada. E, pois, é um açaí muito bom. Mas nem todos os locais de venda de açaí mantêm as normas de higiene para funcionar. A definição de padrões de identidade e qualidade para o fruto e seus derivados motivou diversos órgãos de saúde e pesquisadores da Universidade Federal do Pará a discutir os novos parâmetros de segurança alimentar do fruto, o resultado de 20 anos de pesquisa. A última resolução foi de 2000, do ano 2000, e o açaí ele obedece, então, o regulamento técnico das polpas. Só que nos últimos 18 anos, evoluiu muito a cadeia produtiva do açaí e foram desenvolvidos novos produtos, sendo que esses novos produtos não estão contemplados nessa resolução de 2000. Por isso, a gente precisa atualizar essa resolução e as pesquisas também têm evoluído. Por exemplo, em 2000, pouco se falava da doença de Chagas, que fosse contaminados as pessoas pelo açaí. Isso começou a ser descoberto em 2007. Então, hoje, já está provado que o barbeiro, o Trypanosoma cruzi, que é o causador da doença de Chagas, pode estar sim no açaí. Realmente as pesquisas avançaram sobre açaí. Por outro lado, a indústria também se atualizou, novos produtos foram surgindo, né? A indústria se inovou. Então a necessidade de regulamentação não é mais a mesma que havia na primeira regulamento técnico que foi feito, que foi em 1998, depois foi atualizado em 2000. Então é o regulamento de 2000 que está em vigência hoje. Os pesquisadores também apresentaram informações e métodos para o controle de qualidade microbiológica do fruto, uma forma de evitar a doença de Chagas. O estado do Pará é o maior índice de doença de Chagas é no estado do Pará, de todos os estados do Brasil. Então, devido a essa demanda, nós fomos investigar métodos que poderiam inativar o Trypanosoma cruzi no açaí. E nós chegamos à conclusão que o tratamento térmico aplicado aos frutos, o chamado de branqueamento, que é a imersão dos frutos em água a 80 graus Celsius por 10 segundos, ela é eficiente para eliminar o protozoário num açaí que estivesse possivelmente contaminado. O modo de plantio, escolha e preparo do açaí mudou. O novo padrão pretende reformular e regulamentar a venda do fruto com melhor qualidade. Padrões de qualidade que batedores de açaí deverão se adequar para vender o fruto. No caso dos batedores de açaí, eles são regulados por uma resolução do governo do estado, que exige que seja branqueado o açaí, os frutos no caso. Então, é exigido, mas não tem grande fiscalização. No caso da Prefeitura de Belém, ela concede o selo Açaí Bom. E para ter esse selo, é exigido seguir as boas práticas de fabricação do açaí e seguir o branqueamento, que é a garantia que o açaí vai estar de boa qualidade, sem o risco dessa contaminação da doença de Chagas para os consumidores. As novas normas devem abranger do microvendedor até o exportador do fruto. A gente vende para exportadora também. No verão, quando está na safra mesmo, nós vendemos para exportação. O empresário que produz açaí em grande quantidade, o consumidor não tem acesso a ver o processamento. Então, quem fiscaliza eles é o Ministério da Agricultura, de acordo com esse padrão de identidade e qualidade. Atualmente, não é exigido nenhum tratamento térmico, como branqueamento ou pasteurização, para o açaí congelado. O congelamento ele não destrói o Trypanosoma cruzi. Então, se o açaí está contaminado, vai ter problema para o consumidor.
Belém e municípios do Pará recebem nos dias 28 e 29 de março a Feira do Pescado, com preços em média de 20% mais barato do que no mercado. Priscila Pinheiro tem mais informações. Marcos, o evento começa às 7 e segue até às 14 horas. Cerca de 270 toneladas de peixes e crustáceos serão comercializados. Confira agora os pontos que irão receber a Feira do Pescado da Semana Santa em Belém e região metropolitana. Fundação Cultural do Pará, Centur, na Avenida Gentil Bittencourt, a Universidade do Estado do Pará, UEPA, na Travessa Peribebuí, a Universidade Federal do Pará, na Rua Augusto Correa, a Associação Rural da Pecuária do Pará, na Avenida Almirante Barroso, próximo ao entroncamento, a Aldeia Cabana, na Avenida Pedro Miranda, e o Ginásio Almir Gabriel, no Abacatão, na Cidade Nova, e a Praça Matriz de Marituba, na Rua Pedro Mesquita, bairro Boa Vista. Priscila Pinheiro, para o Nazaré Notícias. E a Secretaria Municipal de Agricultura de Santa Isabel do Pará, no nordeste do estado, promove a nona edição da Feira do Peixe Vivo, de quarta a sexta-feira, no centro da cidade, no distrito de Americano e na Vila Areia Branca. Nos locais serão comercializados peixes criados por piscicultores locais, tudo a preços populares. A Feira do Peixe Vivo conta com o apoio da Secretaria de Desenvolvimento Agropecuário e da Pesca do Pará. Nos locais do evento também haverá feiras de verduras e legumes, além de um local específico para tratar o peixe. A feira acontece de amanhã até a sexta-feira na Praça da Bandeira, no centro, no Mercado Municipal, no Distrito de Americano e na Escola Agrícola Felipe de Paula, na Vila Areia Branca. A Empresa de Tecnologia da Informação e Comunicação do Estado do Pará e a Polícia Civil lançaram um sistema para ajudar a população a recuperar celulares furtados ou roubados. Já teve celular roubado? Sim, no ônibus. Sofreu algum tipo de agressividade? Não. Mas teve violência na hora que foram roubar o celular? Na maioria das vezes, sim. É porque eles são muito agressivos, né? O cara parou a moto, na meliante, parou a moto e furtou, botou a arma na minha cabeça e levou o celular. O alerta celular é uma ferramenta virtual que surgiu no ano passado, após parceria firmada entre a Empresa de Tecnologia da Informação e Comunicação do Estado do Pará, a Prodepa, e o governo de Pernambuco. O alerta celular é uma iniciativa do governo de Pernambuco que busca a acelerada evolução dos aparelhos apreendidos nas unidades policiais para os verdadeiros donos. Até porque, rotineiramente, muitos aparelhos celulares são recuperados pela polícia. Só que esses aparelhos não conseguiam ser devolvidos com a agilidade necessária para os proprietários. A iniciativa possui duas diretrizes: registrar os dados de celulares roubados e evitar que pessoas comprem aparelhos oriundos de crimes. Na verdade, o usuário entra no site www.alertacelular.pa.gov.br. A partir desse site, ele tem as indicações de fazer um cadastro pessoal, ele vai informar seu nome, seu RG, seu CPF, e a partir desse cadastro, seu e-mail, que é importante, porque uma ferramenta de trabalho e de troca de informação será o e-mail. A partir desse cadastro pessoal, o usuário vai vincular os aparelhos, os dispositivos móveis que ele utiliza, que a família utiliza, por exemplo, dentro desse cadastro que foi feito em nome dele. Aquele cidadão que fizer o cadastro, não só do aparelho, como o seu cadastro, no alerta celular, vai ter grande chance de recuperação. Até porque nós temos muitos aparelhos celulares apreendidos nas diversas unidades policiais hoje e a gente não consegue identificar o real proprietário. Segundo dados da Secretaria de Estado de Segurança Pública do Pará, no ano passado, mais de 11 mil aparelhos celulares foram roubados ou furtados. O sistema Alerta Celular é uma ferramenta que pode ajudar a população na recuperação desses aparelhos. Todos os celulares que são roubados, eles são destinados, às vezes, para uso de outras pessoas e até vendidos para oficina de desmanche. Tem um objeto de cobiça que nós temos aparelhos que custa até 8, 9 mil reais. Então, isso aí chama a atenção, né? Dos ladrões. O alerta celular está integrado ao sistema de registros de boletins de ocorrência usado nas delegacias do Pará. Então, além do registro no alerta celular, é importantíssimo o boletim de ocorrência, porque o boletim de ocorrência, para nós, tanto a Polícia Civil como a Polícia Militar, as operações que nós fazemos são em cima dos dados que a gente tem nos boletins de ocorrência. Essa estatística, para nós, ela é muito importante até quando a gente vai lançar nosso pessoal na rua.
Desde que foi lançado no dia 22 de março, o sistema já recebeu cerca de 8 mil cadastros. Por acaso fiz uma consulta, já tinha mais de 8 mil usuários cadastrados, com perto de 9 mil linhas, 9 mil e-mails registrados. Então, a expectativa que a Prodepa tem, até o final do ano, a gente chegar perto de 100 mil cadastros feitos. Lógico, isso dentro do universo do estado do Pará, que se, pelos dados da Anatel, a gente tem mais linhas telefônicas que habitantes do nosso estado. Ainda é pouco em relação à quantidade de dispositivos móveis na mão da população. Porém, já é um fator considerável quando a gente tem um estado de dimensão continental desse que a gente precisa espalhar, até porque o alerta celular funciona em todos os municípios do Pará. E utilizar o sistema é muito fácil. O usuário entra na internet, www.alertacelular.pa.gov.br, faz o seu cadastro pessoal. A partir desse cadastro, ele tem um usuário e senha. Através desse usuário e senha, ele cadastra os aparelhos, informando marca, modelo. Ele pode colocar, inclusive, o número de série, que é um fator determinante, que se ele tiver à mão essa informação, ele pode registrar. E, principalmente, o e-mail. O e-mail é um identificador único que todos os aparelhos têm em relação às linhas telefônicas. Então, por exemplo, um celular, ele pode ter mais de um e-mail, um, dois, três e-mails. E lá está a possibilidade de você cadastrar todos os e-mails vinculados com um único aparelho. A expectativa é que o sistema ajude a inibir os roubos e aumente o número de recuperação de aparelhos. A expectativa que se tem, e em decorrência do uso já no estado de Pernambuco, se identificou que houve uma redução considerada de próximo de 30% das ocorrências de furto de celular, até porque o grande mote que se tem para furtar aparelho ou é uso imediato num crime, mas que você tem um limite, uma pessoa não consegue usar mais os dois, três celulares simultaneamente, mas é o comércio. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, é só enviar para o nosso WhatsApp, número é 98802-3444. Mas se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém, faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!